Olá, rapaziada. Opa, é pra ser formal? É. Olá, rapaziada. E hoje estamos aqui para... Pra ser sensual, né? Exato. Chique. Porra, refinado. Exatamente isso. Exatamente isso. E hoje, muito obrigado por estar aqui. Oh, eu que agradeço o convite, meu caro anfitrião. Não convidei, na verdade. Não, faltou pessoa. É, estamos aqui, né? Como já tá ali, a gente é tipo substituto. Mas tudo bem, gosto também de você. A recíproca não é verdadeira, mas... Eu imagino. Então hoje vamos gravar um Fat Experience. É verdade, a experiência gorda. Do que vai ser hoje? Pô, aproveitar que tá começando a fazer aquele friozinho. Ó. Vou fazer um negócio aqui pra você aproveitar esse frio e seduzir ao mesmo tempo. Vamos para um lugar mais adequado para essa nossa sessão. Vamos, meu amigo. Porém, antes... Temos que falar dos nossos patrocinadores? Mas é claro! Bom, hoje estamos aqui, não estamos com ele. Hoje não estamos com nada aqui. É, a gente não tá com nada. Nem com a camisa. Nem com a... Pode crer. Mas, porra... Temos a Ruka King, poderosíssima. Poderosíssima. Com a sua mangueira New Prince. E é bonita demais. Aquela maravilha do Queen Ruby também, né, bicho? Nossa senhora. Aquilo é maravilhoso. E tá pra chegar um novo aí, né? Tá pra chegar um novo aí. Eu ouvi dizer, ouvi rumores, hein? Ouvi rumores. Vi fotos. Você viu fotos? Fotos. Eita, tem foto aí? Não vou te mostrar, procura. Ah, então tá bom. E também o prato Imperialis. Meu Deus do céu. Imperial, Imperial. Prato bonito da porra. Roche pra Ruka. Ah, pros profissional, né? Porque aqui só tem profissional. Exatamente. Aqui quem assiste meu vídeo é profissional. Aqui não tem ninguém de palhaçadinha, não. Aqui é só profissional. Porque, porra, eu conheço o trabalho de vocês, sei da seriedade. Os alumínios. Quais são os alumínios? Ah, os alumínios são aqueles que têm a resistência, a qualidade e que vão te acompanhar na Copa do Mundo com a sua nova caixinha maravilhosa. O Brad! Ah, ele parece o tigre da... Tem que saber. Isso. Sabia. Não era isso. O do Sucrilho, só que magro, porque ele joga bola. E então preto e branco. Ele tá atlético. É verdade. Ele mas é o do Sucrilho sempre é atlético. As propagandas dele é sempre... É, ele é o Fordo, mano. Eu acho, sabe o que ele é? Ele é o falso Eu magro. Acho que ele é o leão do Proerd disfarçado. Pode ser. Mas aí dá droga, porque tem de açúcar ali. Exatamente. Aí, ó. Tá, ele um ponto aí, pra ó. Depois e... Tamo de olho. E os carvões? Ah, cuzão, daquele site maravilhoso? Narguileiro! Se inscreve lá! Os carvões Cocobist! X! Hexagonal! Acertei, eu sempre falo que é o hatch. E tá logo menos, logo mais, cupom de desconto Planeta Tufi lá pra todos vocês comprar com um preço Narguilorens. Mais bacana, suas borros. Porra, tem vários chica lá, maneiro. Porra! Opa, opa, opa! As camisas! Os panos! Maravilhosa! Tá aqui! Ah, meu Deus! Você fala, pô, beleza, o Tufi tá de roupão. Por que você não colocou a camisa da Air Silveira? Porque não dá. Mas olha só que maravilha. Essa é top. Ó, é a Galáxia, quase a Galáxia. É a Galáxia aqui, ó. Mas, mano... Ou era toda preta e você deixou cair na cama. Só segura aí que tá pra vir uma coisinha bacana aqui da Air. Eu não sei o que é, mas eu tô gostando já. Averigue. Vai tá tudo aqui na descrição pra vocês. Tudo aqui. Tudo. Aqui, ali, até o do Silveira. Até o quê? Porque, afinal, eu não tô com o Silveira aqui. Foi um produções, a Fonsinho não conseguiu colar. É verdade, Afonso, eu não consigo colar porque a gente tem uma agenda muito... Tá trabalhando! Tá trabalhando. A gente pegou o mais ocupado lá e trouxe aqui pra gravar. Exatamente, que não tá fazendo nada. Bom, vamos lá então? Demorou, cachorro, vambora. Caralho, esqueci o Silveira. Deixa eu voltar lá. Rapaz, esqueci! Ô, rapaz! Vamos lá! A minha reação foi muito merda, né? Faz de novo. Ah, rapaz, pareceu o Carlos Alberto, né, mano? Pô, vamos lá que eu não sei fazer esses negócios aí de teletransporte, não. É que aqui eu aprendi com... Na verdade, eu não sei o nome dos caras lá. Esse aqui ele aprendeu um planeta muito estranho lá. Foi com um homem estranho. Fugindo de Namekusei. Exato. Foi quando ele caiu lá depois da luta com o Frieza. Se pá é... É Atibaia, né? Se pá é Atibaia. Então vamos voltar. Vamos voltar. O que a gente vai... O que a gente pode fumar hoje? Ah, mano, aproveitar esse climão que tá aqui, ó, lareirinha... Fogo chamado... É, você de roupão, eu não sei qual que é a intenção que você teve quando você falou pra gente fumar um arguilho, eu achei que era só fumar mesmo, mas... Já que estamos no inferno... É, abraça eu. Então o que combina com esse clima aqui? Eu acho que um fondue. Um fondue? Fondue. Eu gosto. Ô, Miranda! Por favor, o que? Opa! Dá um oizinho pra galera aí. Isso aqui tem que climatizar também?
Sim. Esse aqui tem que fazer a climatização instantânea. Essa panela é meio estranha. Eu nunca vi uma panela de fundir. Vamos fazer assim. Um fondue aqui, ó, instantâneo. Vamos lá, climatizei o queijo aqui. Acho que agora ele tá mais fraco pra fumar. Já, né? Tá mais tranquilo pra consumir. Não vai dar aquela pegada. Vamos lá. É bom? É bom. Caralho, é um queijo derretido já, né? É tipo um polenguinho. Olha, parece que já é um queijo derretido. Um polenguinho meio merda. Que gostoso, hein? Por inteiro, né? Foi o que ela disse. Mano, tem gosto de polenguinho. Olha lá. Olha aí. Olha só. Olha que legal. Bonito. Don't go change that. Try to please me. You never let... Meu Deus, velho, isso aqui é... Que nojo, bicho. Esse paco só aqui é só gordura. Olha aqui, ó, temos a base do nosso fundi. Vamos fazer um teste aqui. Beleza! Olha, isso aqui deve fazer mal de algum jeito. Mas eu acho que vai travar esse tempo. Precisa de um negócio pra acompanhar. Nada melhor do que um belo vinho italiano. Ah, você tem um belo vinho aí? Olha só, puta, mais vinho melhor que esse não tem, ó. É cantina da serra. Memórias, né, bicho? Ah, hoje tem. Olha aqui, ó. Isso aqui é... Opa! Calma lá. Muita calma força lá. Na garrafa. Isso aqui é... Meu Deus do céu. Ele é marrom, ele bicho. Ele é marrom, pessoal. O vinho é marrom, mano. Tá fazendo tipo uma ilha de gordura ali embaixo. Parece vamos, uma vamos. Espinha gigante. Parece uma espinha gigante. Vamos dar uma misturada? Vamos. Não mexe. O bagulho não mexe. Isso não vai sair nunca mais do vaso, mano. Falei. Vamos lá. Pô, isso aqui é uma delícia, meu irmão. Eu acho que falta um pouco de queijo ralado. Miranda! Tá bravo, já não quer mais trabalhar. Tá poucas ideias. É, porque eu acho que o esquema é ser dois queijos, né? Pensa de dois queijos da mesma maneira que de um queijo só. Então, quanto mais queijo, melhor, né? Sim, isso é claro. E legal que ele vai boiar. Eu acho que tu pensa mais, pô. Queijo nunca é demais, bicho. Eu também acho. Queijo, você quer um pouquinho? Ah, eu aceito. É mó gostoso. É bom demais. Olha lá. Isso aí tá com a aparência bem maneira. Olha lá. Tem coragem de dar um shot? Já olhou pra alguém e pensou, o que passa na cabeça dela? Coragem eu tenho, eu só não tenho vontade. Mas coragem... Pô, eu acho que é isso, né? Pro nosso fundi tá certo, pro nosso fundi tá pronto. Não. Não? Ô, Miranda, aquele pãozinho lá... Obrigado! Opa. É, porque no fundi tem que ter pão, né? Claro, óbvio. Mas, mano, eu vou colocar ele pequeno, porque pra tirar isso aqui depois é uma bosta. Não sai, pô. Ah, já não vai sair. Ele vai beber água, vai inchar. Vai beber água. Isso aqui é tudo menos água, mano. Miranda! O roxo! Miranda! Miranda! Rapaz, olha lá. Quando a luz dos olhos meus e a luz dos olhos teus resolvem se encontrar. Gordo é foda, né? Gordo só pra mim, gordo, justificativa pra gordo é doença. Eu não tô com absolutamente nenhuma coragem. Você repara que não dá pra saber o que é queijo e o que é pão. Sempre a visita começa. Não, fica tranquilo, eu faço questão. É, vai sobrar pra mim mesmo, né? Vocês deixam o cachorro pegar essa... É porque eu tenho o costume de ficar apertando ela assim. Você tem... Foi você isso aqui. Pô, então. Eu fico apertando agora. Então eu só errei o animal. Vamos lá, né? Vamos ver se ficou combinando. Eu gosto muito de... Vamos falar um pouco do Little Purple Candy antes da gente começar? É uma boa. Na verdade, eu só quero adiar mesmo eu ter que fumar. Então, vamos... É que tem que aquecer, então vamos colocar isso. Uma historinha no meio. Cara, vamos colocar uma historinha no meio. Little Purple Candy. O que é pra você? Little Purple Candy é aquele papalô... Antes de tudo, pra quem não conhece, o fumo da Tangiers. Da Tangiers, é verdade. Quem não conhece tá moscando, devia conhecer um dos melhores. É, mas... um dos meus top. Um mais famosinho, assim, vai. Mano, isso aí tá famosinho. Pior, tá mais difícil de achar do que aquele mint aqui no Brasil. Olha aí a denúncia. O que é Little Purple Candy pra Rafael Silveira? Little Purple Candy pra Rafael Silveira é um babalu de uva, mano. É exatamente o que é pra mim. Babalu de uva. Poucas ideias. Delicioso. É muito foda, muito bom. E com cane, mano, o babalu... Não, cala a boca, cala a boca. É puro, puro, puro. Não, puro fica excelente também. Com cane fica uma bosta. Agora imagina com cantineiras, um pouco do queijo supremo ali. Aí fica bom. Vamos ver. Veja. Vamos ver? Veja. Eu não tô com muita coragem. Olha. Tem alguma coisa salgada aqui.
Não dá pra sentir o gosto de queijo, mas tem alguma coisa salgando. Cheiro tá uma delícia, hein? Não tá ruim. Não tá ruim. O que tá fudendo é o álcool do vinho, mano. Tá meio asqueroso. Mas pô, experimenta, dê sua opinião. Realmente. É o álcool que pode o pagode, né? O álcool tá cagando em tudo. Tá atravessando o samba real. Mas de resto não tá ruim. Não, você, tipo, você sente a nota, o retrogosto salgado ali, de que alguma que coisa salgada. Que eu acho que é o parmesão. O parmesão. O ralado. O vinho ralado. O fundi, mano, eu acho que em contato com o vinho, com o álcool e com seja lá qual substância que tem nesse bagulho, ele solidificou, mano. Ele vou tá, falar bem ele a real. Tá meio empedrado, tá ligado? Esse queijo de fundi. Caralho, esse pão tá cinza, mano. É o queijo ralado. Ah, menos mal. Fundi. Menos mal que o queijo ralado tá cinza. Esse queijo de fundi, sabe qual é o problema dele? É. É que ele é feito não pra ter gosto no fundi, ele só é feito pra dar aquela meleca, eu acho. Só pra dar. Porque não dá gosto nenhum no fundi, pra mim não dá gosto nenhum. Esse daqui pronto, que a gente usou aqui, não. Nossa, se você pega o mesmo queijo, dá aquela derretida e tal, um creme de leite. Aí fica top, mas esse queijo aqui só serve pra dar aquela esticada na hora que você passa o pãozinho assim no fundi. E pra então, ficar por com isso que ele tá meio nulo aí. Mano, o problema é o álcool. Nossa, que ele vai direto pra cabeça, né? Porra, mano, eu acho que ia ficar muito bom sem o álcool. Se pá, mano, se pá. Se a gente tivesse jogado um suco de uva só em vez do vinho. A gente é meio alcoólatra. Tá vendo? Bebe não, pô. Cantina da Serra da Curse. Quase foi. Agora quase foi. É refluxo que chama, então que é um problema muito sério. É nascência, né? De nascência não é porque é nascência que fala. Então, que a gente pode dar as notas já? Pode. Olha só, se não fosse o álcool e o queijo. Pô, aqui podia ser, né? Então, eu acho que o pão aqui ele tá ajudando a gente porque ele tá absorvendo um pouco do vinho. Tá tirando álcool. Se não tivesse o pão, isso passaria pior. Mas o retrogosto ali do parmesão. O queijo de fundir ele virou uma pedra, não tá, ele tá nulo aqui, né? Nem ele juntou com o vinho gelado, ele deu uma solidificada. Ele tá bem maneiro aqui. Tá parecendo um monte de bolacha de maisena. Que você... Cara, parece tudo menos queijo, mano. Um suco de uva ia cair bem com o Little Purple. Ia cair muito bem. Mas, mano, sabe aqueles sucos de uva, não os de pozinho, aqueles que é tipo vinho, só que é sem álcool, aqueles que as garrafas de vinho. Gê, mano, se fosse aquele isso. Suco, mano... Aí ia ser estouro. Ia ser rajada. Mas isso aqui... Mano, esse vinho é marrom, mano. Eu tô indignado. Ele é marrom, mano. Nunca tomem esse vinho, deve fazer um tinha mal que ser danado. Cantina da Terra. Esse vinho deve fazer um mal danado. É uma merda. Então, assim, eu acho que se não fosse o álcool, se fosse um suquinho e tivesse só o parmesão ao invés do queijo sólido aqui, ia ficar legal. Porque o parmesão, ele deu um retrogosto salgadinho. Deu uma nota salgada aqui pro negócio. Então, eu acho que eu vou dar um 6,78 pão de queijos aqui, então. 6,78 porque, pô, ficou bom, dá pra fumar, mas... Mas não dá ao mesmo tempo, esse é o pior. É, eu já não achei muito bom a parte do vinho. Certo. Acho que você também não. Eu não gostei muito não. É, o vinho estragou. Realmente, se tivesse um suquinho, seria joia. Porra. É, o vinho estragou tudo aqui. Ele deu uma zoada, porque... E até, vale até pra deixar uma dica pra meninada aí que gosta de brincar colocar de cor. Bebida não. Colocar não bebida não, não faz, mano. Não é legal. Fica uma bosta. Fica uma bosta. Até a gente que fez aqui o negócio pra zoar, tipo, deu uma arrependida. Muito. Deu uma arrependida. Perdi um roche de aeroporto. Mas e a sua nota, senhor? Olha que gostoso. A minha nota acho que vai ser uns 3 pão de queijo. Só 3. 3 pão de queijo. Redondo, tem 3. Poucas ideias. 3 pãozinhos de queijo. Porque, mano, os 3 é só pelo Roche de Little. Que seria 10, só o Roche de Little. Se fosse só o Roche... Mas se fosse um Roche de outra coisa, seria 0, total. Você deu uma nota muito alta, eu acho. É por causa do pão, eu gosto muito de pão. Ah. Então, 3 do pão, 3 do Little. Exatamente, 3 do pão. E 70 aí, não sei quantos do 78 queijo. 78 do queijo do parmesão, queijo. Que deu aquele... Rapaz, vamos ficando por aqui, hein? Vamos, graças a Deus. Ainda bem. Vamos esperar uma próxima vez, numa ocasião melhor. Muito obrigado por novamente estar aqui. Ô, disponha, viu? Você tá sempre aqui, na verdade, né? Tô sempre aqui, mas às vezes lado. Você tá do outro lado, hoje você tá aqui. Hoje eu tô aqui. Pra quem ainda não viu, vídeo passado ali, tem uma entrevista da hora com a Pombo. Pra... Verdade, a gente tirou um contra, tiramos, né, mano? Um contra perdemos, lá. Ganhamos, será? Não sei. Assista lá, tá? O vídeo aqui, ó, passado, vai aparecer no final de estar aqui. Assista também, é o antes desse. Exatamente. Quiser matar uma curiosidade, saber mais um pouco sobre a Pombo, quiser saber quem venceu, quem perdeu, assista também. Assista também, mano. Tem que assistir. Porque a gente não vai dar spoiler. Aqui a gente já conta spoiler.
Conta spoiler. Não esqueça de dar uma opinião pra gente o que pode ser interessante trazer aqui pro Fat Experience. É verdade, dá uma comentada aí, mano. Tá difícil as ideias, olha o que a gente teve que fazer aqui. E não foi uma das melhores, né? Eu pensei que ia ficar bom no começo. Rolou a esperança, né? Rolou. Rolou a esperança, mas como tudo na vida, a esperança acaba, né, bicho? Nossa. Então não esquece de deixar seu comentário, de dar aquele like, de se inscrever se você ainda não é inscrito, de mostrar pro amiguinho, pra amiguinha, pro vovô, pra vovó, pra titia, pro titio, pra mãe e pro pai. Porra toda. E também tem a página no Facebook. Não esqueça da nossa page no Face. Porra, aqui, ó. E o Insta também, aqui, ó. Ah, oi, eu sou o Goku. Tá bom, né? Esse link eu não troco por nada. Vão me roubar na hora. Bom, então é isso. Vamos ficando por aí. Muito obrigado, Silva, novamente. Vai ficar choro, caralho. Porra, e aproveitar que isso aqui não deu certo, vamos pra outro lugar, então. Vamos. Já que aqui, esse cenário, já estragou esse cenário aqui pra mim. Vamos pro lugar mais... reservado? Pra lá, pra cá. Pra onde você quiser, Xuxu. Tá gravando? Tá gravando. Deixa eu pra cima. Ô, caralho. Você é meio sem noção. Você é meio sem noção, hein?